você aqui. E a mulherada tá com um bumbum calibrado, sua arma sensual atirando pra todo lado. E a mulherada tá com um bumbum calibrado, sua arma sensual atirando pra todo lado. Pô, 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 pô. E agora o seu bumbum é a pistola do amor. Pô, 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 pô. Mãozinha no joelho, empinou e atirou. Ha ha ha.